Você passou um ano inteiro só falando, pensando e vivendo o Enem. Chegou a hora de usar a sua nota. No Sisu, para se candidatar a uma vaga em uma universidade pública. No ProUni, para tentar uma bolsa de estudo nas universidades particulares. E no Fies, para conquistar um financiamento para o seu curso superior. Ministério da Educação. Governo Federal. Ordem e Progresso.